Boa noite, senhoras e senhores, ladies and gentlemen, estamos aqui mais uma vez nesse mesmo canal, voltando ao nosso 077 Podcast, e hoje vai ser fantástico. E você que está aí, que está chegando aí, que já está ao vivo, e você que vai assistir depois também, já clica aí, compartilha com o máximo possível de pessoas, dá um joinha, curte essa live. E também se inscreve no nosso canal, ative o sininho das notificações para ficar ligado no nosso podcast, nos demais episódios que tem também. Depois você para assistir histórias fantásticas, histórias que inspiram. E hoje à noite estamos mais uma vez aqui para contar mais uma história que inspira. E vamos nessa, que tem muito mais hoje para você. Top, top, sensacional. E o convidado dessa noite é desenhista, é influenciador digital, artista, o cara é sucesso. Ah, cara, esse é de verdade. Eu quero apresentar para todos vocês aqui o nosso querido Cléristo Medrado. Seja bem-vindo. Boa noite, pessoal. Agradecer a vocês aí pela audiência e continue acompanhando aí que vai ser top.
Aí sim, olha o homem aí, o homem na cena. Vamos lá, Clériston, que a gente quer conhecer muito sua história, né? É, a gente vê o seu talento através das redes sociais. É, eu acredito que muita gente pode conhecer você através das redes sociais, pode já ver a sua arte, mas é muito bom quando a gente se conecta com as pessoas, além do seu talento, através da sua história, né? Conhecer de onde veio, conhecer os princípios, todas as dificuldades, todas as vitórias também. Então, a princípio, uma perguntinha básica: quem é Clériston? Um resumo aí, e depois a gente continua contando. Como você se enxerga, né? Quem é você? Clériston é um menino que gosta bastante de fazer desenho, como todos sabem. Ama bastante futebol. Gosta bastante de momentos familiares com os amigos, de ajudar as pessoas. Top. Sempre pensando no bem do próximo. Top. Eu acho que Clériston é isso aí. É isso, top, cara. Top. E aí, conte-nos da onde você veio, como é que você nasceu aonde, como é que foi a sua infância. Conte-nos aí para a gente começar a entender então, essa história. Fui nascido aqui no Hospital de Vitória da Conquista, mas fui criado lá no povoado da Melancieira, município de Mirante, aqui na Bahia mesmo. Sim. E desde pequeno sempre fazendo desenho lá. E aí, top. É distrito de Mirante ou é um povoado? É, povoado de Mirante. Povoado. Pequeno, como é que... É um povoado pequeno, mas que é um pessoal muito... Muito unido, muito próximo. Muito próximo. Certo. Você tem mais ou menos noção de quantos habitantes tem na cidade? A cidade, eu acho que deve ter uns 10 mil habitantes. Uma cidade pequena. Pequena, é. Então, assim, aquela cidade todo mundo conhece todo mundo. Isso, todo mundo amigo. Então, todo mundo te conhece lá. Conhece. É o famoso, isso que é o famoso da cidade. Aí, tipo, é cada pessoa não sabe quem eu, mas já sabe... Ah, é o cara... É o cara do desenho. Falou o cara do desenho, todo mundo já sabe quem já é. Já sabe quem é. Diz que ele tem mais fama que o prefeito da cidade aí, irmão. É nada. Isso tem mais fama que o prefeito da cidade. Mas e aí, como é que foi sua infância? Uma das coisas que a gente sempre pergunta para todos os convidados, hoje você tem a sua arte, mas desde criança, qual foi o seu sonho? Quando você começou, né? Hoje você desenha e tal, todo mundo te conhece por isso, mas qual era o seu sonho? Ser desenhista já? Ou como a maioria dos garotos no Brasil, ser jogador, cantor? Diga aí. Então, desde pequeno, na verdade, eu fazia desenhos, mas não achava que aquilo ia meio que tornar uma profissão, algo que ia ser reconhecido. E, na verdade, eu tinha sonho de ser jogador de futebol, achava bem legal. Mas jogava mesmo o quá? Não, infelizmente não tinha talento. Só era a vontade. Só era a vontade. Só era aquela influência de jogar, porque também eu comecei a jogar bola tarde. Minha mãe tinha aquela preocupação de machucar e tal, aí eu meio que obedeci a ela. Entendi. Mas aí, quando foi que você decidiu parar de jogar futebol, tentar o futebol? Você chegou a tentar jogar mesmo ou logo cedo você... Não, aí tipo, a gente brincava lá só no terreiro, mas sabe como criança é um pouco iludida às vezes? Achava que ia dar certo um dia e tal. Queria ser o Neymar. Achava que ia ter alguém de olho lá e... Yeah. Aí chegou jogando esse campeonatozinho assim da cidade? Não, acho que só na escola mesmo. Só foi na escola. E sua vida estudantil foi no próprio povoado ou você estudava na... Como é então, que funcionava eu, isso? Na infância eu estudei do ensino médio até a oitava série. Não, ensino fundamental da oitava série lá no povoado. Povoado. Aí a partir mesmo. Do primeiro ano até o terceiro eu fui estudar em Bom Jesus. Que era próximo também. Entendi. Já era próximo da sua casa mesmo, no povoado? Era distante da sua casa, povoado? A escola? Não, era pertinho. Bem próximo. Eu pegava o ônibus, mas era bem perto. Dava tempo para ir de pé. Entendi. Mas aí, vamos lá. Dentro desse período, quando foi que você entendeu que o desenho era uma arte, era um talento que você tinha? Então, aí tipo, desde pequeno lá na escola eu fazia os desenhos. Só que, tipo assim, já tinha uma galera que entrava lá, uns alunos da tarde, que era maior, já entrava lá e começava a notar que tinha uma certa diferença no desenho.
Aí foi então que eu comecei a desenhar, nunca parei, não. Quando era no trabalho de escola, a galera toda escolhia, ah, tem que ser ele ali, ó. Todo mundo queria você. Escolhia eu logo. Aí, tipo, tinha um desenho lá, já era Cléris. E vem cá, a pergunta que não quer calar, tu desenhava no quadro, quando a professora chegava e encontrava aqueles desenhos no quadro e na carteira, ou Ixi, não? Ixi, já perdi ponto, hein? É, teve uma época que eu lembro que o professor ia fechar a média, aí teve uma vez que os colegas nossos que iam avaliar a gente. Aí eu já estava tirando praticamente 10 na média. Quando chegou parou no 9, quando foi no último ponto, a galera já cortou logo. Ei, ele faz desenho na mesa. Cortou. Diz que as cadeiras da escola tudo desenhado. Desenhada. Eu não tenho jeito. Tipo, não tinha jeito. Tinha hora que era natural. Você não tinha nada. Tipo assim, dava uma pausazinha, terminava as tarefas. Aí ia ficava lá e desenhava na mesa. O dedo trabalhando. Tinha alguma. Quando você começou assim, tinha alguma inspiração? Você se inspirava em alguém ou em algo pra... É porque, na verdade, nessa época, eu, tipo assim, como na época que eu era pequeno, não era muito ligado à rede social, meio que não tinha muita inspiração pra desenho, nem foi conhecia própria. o realismo, só fazia desenho, aqueles desenhos, só o esboço. Sim, sim. Por mais que tinha destaque, mas não entendia muito ainda, não. E não tinha uma certa influência. Então, porque... a influência surgiu mais a partir do seu contato com as redes sociais. Aí eu lembro que meu pai sempre trazia papel para mim fazer. Eu lembro que, ainda na infância, eu fazia os jornais lá da fazenda lá onde eu moro. Aí eu falava, se fulano chegava de São Paulo, aí colocava o desenhozinho da pessoa com a mala e já fazia lá, ah, tá, meu tio chegou de São Paulo e tal, tal, fazia um reportagemzinho. Aí tinha a notícia, um animal morreu, colocava lá no jornalzinho. E a ilustração acompanhando também sempre. Entendi, bacana. Ah, top. Bacana. Não, você foi falando aí, lembrando, não sou desenhista não. Longe de mim, não é próximo do fera aqui dizer que sou desenhista. Mas assim, quando eu era moleque, né, eu tentava, rabiscava alguns papéis. Minha mãe dizia que eu tinha talento, mas aquela coisa, né? Mãe... sempre vê talento no filho, diz que o negócio tá bom. Fala mas... assim, inclusive, tem umas mães da gente assim que falam assim, você é tão lindo, você parece um ator. Aí, porra, não posso não, mãe. Não, hoje a presença aqui deu uma melhorada. A lata? Deu uma melhorada. Mas aí na época eu lembro que eu desenhava mais a parada de anime, né? Acho que é o primeiro contato que a gente tem com desenho. No caso, animado, né? É o lance do anime, principalmente homem, né? O animezinho, Dragon Ball, da minha época e tal. E aí eu desenhava, ficava ali tentando desenhar velho Goku, Gohan, com Super Saiyajin. E aí, tipo assim, geralmente a maioria das pessoas tem esse primeiro contato através disso. Você também teve um contato com desenho a partir disso ou outro tipo de desenho? Foi a partir disso. Até porque se você continuasse, acho que você estaria no mesmo nível. Rapaz, misericórdia. Você deu uma parada. Não, acho que eu vou tentar de novo. Esqueço. Se o homem lançar o curso, eu vou fazer. Olha o spoiler. Olha o spoiler. Mas é isso. Tipo assim, você está falando da rede social, né? O legal da rede social é que, assim, às vezes a gente não tinha o contato. Mas a gente não tinha um contato com outras pessoas que faziam aquilo que a gente gosta de fazer. Né? Isso, tipo assim, é uma forma, infelizmente, antigamente, a gente não, por não ter esse contato, às vezes a gente acabava não se desenvolvendo, a gente não tinha referências. E já hoje, como você falou, a rede social, ela consegue trazer esse contato maior. Você vê muitas pessoas desenhando, por exemplo, seus vídeos podem ter inspirado muita gente. Ou devem estar inspirando ainda muita gente. Verdade. Atualmente você recebe muito feedback através das redes sociais? Alguém já chegou e falou com você? Compartilha. Né? Já tem muita criança que... Hoje eu me orgulho por conta disso. Muitas crianças chegam para mim e falam que está desenhando por causa minha. Que quer chegar no nível que eu cheguei. Muita pessoa que nem, tipo assim, gostava da arte, mas não tinha aquela coragem de desenhar. Aí, tipo assim, meio que influenciou essas pessoas. E... tem muita gente que tipo assim, não quero concorrência. Não, eu quero que a galera goste de arte também, que pratique e que aprenda também. Porque desenhar não é só você simplesmente fazer um desenho. Vai além disso.
Você já chegou a... Falando assim na sociedade mesmo, você já chegou a dar alguma palestra, alguma coisa assim? Porque é muito bacana ter alguém numa cidade nossa, pequena, que tem uma arte que é diferente, que a maioria das pessoas não tem esse dom. Depois a gente vai falar um pouquinho sobre dom. E você já teve essa oportunidade de compartilhar, chegar na escola? Rapaz, deseja fazer isso? Estou devendo uma palestra na escola lá em Mirante. O professor Tony lá me chamou e nessa visita ele lá, hein? Mas tipo assim, é muito importante isso, véio, como você ter falado, e é muito interessante saber de que várias crianças já têm expressado isso, têm se inspirado, porque, como eu sempre falo, a rede social, ela é um campo muito grande, véio, e hoje, infelizmente, muitas pessoas têm usado de maneira errada, para muitas coisas que, infelizmente, não acrescentam em nada. E ver exemplos como o seu... E também você falando agora, demonstrando a sua atitude, que você tem interesse de cada dia mais fazer as pessoas se apaixonarem pela arte, porque de fato é uma coisa apaixonante. Você vê a capacidade do ser humano como dom, né? E como o Lucas falou, a gente vai entrar nesse assunto em relação ao dom, ao talento específico, mas você vê pessoas que têm um nível de execução de algo, é muito massa de ver. E aí, tipo, isso inspira em várias, como você falou, o desenho, ele vai muito além do desenho em si. Então, assim, além de ser, às vezes a arte é algo terapêutico para muita gente, existe até um estudo isso, que é a arte-terapia, né? Então, assim, além de ser ir mais além, também traz essa possibilidade de que é possível. De que é possível a gente se desenvolver, a gente chegar a executar algo com muita qualidade. E já entrando nessa questão de talento, eu queria saber esse primeiro processo, voltando, né? Você começou a fazer os primeiros desenhos e tal, e aí quando você começou a perceber que você tinha talento para aquilo, você começou a estudar, você começou a buscar referências, quem foram suas referências? Então, começou com uma simples brincadeira também de escola, essa época acho que eu já tinha uns 15, 14 anos. Hoje você está com? Hoje eu estou com 20. 20? Não, na verdade, acho que uns 13 anos. Aí, tipo, eu comecei a fazer desenhos dos meus colegas e dos professores lá na escola mesmo. Aí fazia lá, pegava uma foto, fazia. Aí, do nada, virou uma brincadeira no Facebook. A galera começou a gostar, aí me desenha. Só que era só o esboçozinho lá. A galera achou que bacana. Parecia. Tipo assim, na verdade, hoje eu olho, não tá legal. Mas a galera interagia bastante sempre. Aí a galera já nessa época já falava lá, o famosinho do Facebook lá que faz desenho. Aí acabou que teve uma época que eu comecei a fazer jogadores. Vi uma referência bastante legal no esporte. E aí foi que comecei a ser um pouco cublista. Só fazer jogadores do Flamengo. Aí fiz Paquetá, Diego Ribas. Qual foi o seu primeiro desenho assim, de jogador assim, que você fez assim, profissionalmente? Assim? Rapaz, o primeiro mesmo acho que foi o de Guerreiro. De Guerreiro. Guerreiro estava no Flamengo nessa época. Estava no Flamengo. O nome é flamenguista, eu esqueço. Eu acho que foi fez além com todo o Flamengo aí, né? Tem esse desenho ainda guardado? Rapaz, uma época eu procurei lá, eu achei. Acho que está guardado. Top. Fazer um quadro, né? Deixar guardado. É interessante isso. Falando nisso. Pedir a galera do Flechas para estar compartilhando aí um pouquinho dessas artes. Vocês vão estar olhando aí agora um pouquinho do que esse cara é capaz de fazer com as mãos. Não, é surreal. Trazendo essa questão, como eu falei, você foi acompanhando através do fazendo essas brincadeiras no Facebook, né? Mas hoje você tem alguns profissionais hoje que são referências para você em termos de desenho, onde você acabou adquirindo técnicas, aprendendo, tudo é meio que na base do talento mesmo. Tem uma pessoa que ele sempre está ali, é sempre uma honra quando recebe um comentário dele, que é o professor Tony de Pada. É um cara que sempre está me incentivando ali, falando, rapaz, você tá ficando bom, hein? E tipo assim, o primeiro desenho realista que eu vi na minha vida foi o dele. No dia que eu vi ele desenhando a primeira vez, eu falei, rapaz, o que eu tô fazendo aqui com esses desenhos? O cara é bom, viu? Aí, tipo, do nada eu comecei a aprender também, fazer os realismos. E engraçado que o colorido
foi algo natural. Porque, na verdade, eu fazia o preto e branco e passava o colorido por cima, ficava um trenzão preto lá, que não ficava nada legal. Aí, depois, uma época, eu ganhei uma caixa de lápis 60 cores e acabou que eu comecei a fazer as misturas lá de cores e aí acabou surgindo os desenhos agora e só evoluindo com o tempo aí. Top. E esse lance das cores é um lance que é difícil, né? É. Tipo assim, eu, por ter ligação com essa área de cores, tanto um pouco na área gráfica quanto na área de... Pode parecer que não tem nada a ver, mas na área de colorimetria, na área da beleza, mas é, você estuda o estudo das cores, tipo, porque às vezes as pessoas não entendem que existem as cores primárias e tal, e aí você vai juntando cores com cores para poder dar outras, né? Isso. Então, assim, você estudou sobre isso ou é muito Não, a percepção natural mesmo. Natural, na hora que eu vejo a foto ali, eu já pego esse lápis aqui, na hora que vai é ele mesmo, dá certo. E você testa antes ou... Muito dificilmente o teste. Já pego o lápis lá, já vou passando lá. Top, velho. Tem que ter muita certeza, mano. Aí eu já olho o tom assim, eu falei isso aqui mesmo. Top, sensacional. E deixa eu te falar, você também hoje é muito conhecido por isso, na sua região, na sua cidade, e agora está invadindo aí as redes sociais, né? Há uma expectativa muito grande, assim, e a gente acredita muito nisso. E já está tendo uma certa visibilidade, você está começando a ter uma certa visibilidade. Como é que você começou assim com o Instagram e pensou assim, não, eu vou começar a compartilhar, né? Eu quero compartilhar isso com outras com pessoas. Instagram, como é que você começou com essas? Então, como eu falei da brincadeira lá do Facebook, e antigamente eu tinha um Instagram, só que era uma coisa pessoal, só postava foto minha e tal. Aí foi quando eu comecei a fazer os jogadores. Aí eu fui e soltei lá as fotos dos jogadores. Eu lembro que uma vez o irmão de Lucas Paquetá falou assim, rapaz, vou te arrumar um vídeo dele falando o que ele achou do desenho aí. Aí não demorou muito, ele mandou o vídeo lá pra mim. Moço, então foi o primeiro, Na hora que eu recebi aquele vídeo, você é louco, fiquei feliz demais. Cheguei na escola, a galera toda já... Pô, a galera já tá... Estourou. Aí a galera... É o famosinho. Porque, tipo assim, era um vídeo que eu nunca tinha recebido, ninguém tinha... Você também nem pediu. Nem pedi, foi algo natural. Na verdade, surgiu uma ideia aí, tipo, de um famoso estar respondendo. E aí começou, aí depois eu lembro que eu fiz Diego Ribas, a mãe dele também foi e mandou um vídeo, Diego, mandando, eu falei, rapaz, o negócio tá fluindo, hein? Aí eu fui e comecei a jogar no Instagram. Aí fui jogando. Só que, tipo assim, sempre eu procurava os parentes da galera. Dos famosos, para chegar neles. Só que quando chegou um determinado número de seguidor, muito jogador, eu já comecei a pedir a galera para mencionar, e eu tenho que agradecer bastante a galera que me ajudou sempre ali no Pode Instagram falar mencionando. O nome da galera também. Mencionando a galera lá. E isso me ajudou bastante, chegando muito famoso. E, tipo, foi chegando e a galera foi gostando e postando já. Aí, tipo assim, antigamente eu procurava muito famoso. E hoje em dia já tem gente que eu nem sei. Já te conhece. Aí vem e começa a me verificar. Oxe, verificado. Me chamando. Cada vez os caras famosos já me chamando para fazer desenho. Top, velho. Aí top. Isso acabou levantando o Instagram e... Teve algum dessas pessoas assim que... você, de fato, assim, você falou de Paquetá, mas teve outro assim que você falou assim, eu não acredito, cara. Não acredito que esse cara tá me mandando mensagem. Cara que não acreditei? Ah. Rapaz, são muitos. São todos. Principalmente os narradores lá da TNT, hein? Oh. Rapaz, na hora que eu recebi aquela mensagem, a TNT mandando lá. Porque, seriamente, eu mandava mensagem lá, dá uma moral aí, compartilha o desenho aí. Aí eles foram e me mandou um dia. Acordei cedo. Aí eu pensei assim, será que eu tô sonhando? Aí eu meio que dei umas beliscadas nele lá, falei, não, é verdade mesmo. Quando eu ia TNT lá, TNT Esportes. Clérice, você aceita fazer uma parceria com a gente? Rapaz, eu não pensei duas vezes. Coloquei lá. Pensa, eu aceito. Como é que pensa, velho? Não tem condição isso, não. Eu aceitei e hoje aí tô fazendo desenho pra eles. Esse deu uma pausazinha, mas... dá um spoiler aí, acho que vai vir começar a fazer de novo, hein? Pô, já bacana. Fica ligado no perfil do homem que vai vir novidade aí, viu?
Vai vir novidade. É, já entrando nesse assunto do TNT, hoje a gente sabe que o TNT, desde que era o esporte, a galera que veio do esporte interativo e tal, uma galera que ganhou uma proporção muito grande na internet, né? Verdade. Conseguiu quebrar muito essa hegemonia que vinha de várias outras emissoras, né, grandes no nosso país. E até por ter um tipo de jornalismo mais irreverente, diferente do comum, né? E aí hoje, na internet principalmente, eles trabalham muito. É estouro demais. É tipo, quem cai no TNT, um videozinho que cai no TNT hoje... A TNT você já... É outra parada, já é outro nível. Por isso que tem hora que eu fico assim, rapaz, será mesmo? E aí hoje, tipo assim, em termos de proporção para você, depois que você aceitou essa proposta de parceria, você acredita que muita coisa mudou, vai mudar ainda, né? Que você ainda está nesse processo. Mas assim, o respeito, conseguiu observar alguma coisa a mais, tipo o respeito pelo seu trabalho, alguma coisa, deu mais credibilidade? Ajudou sim. Hoje também surgiu muita matéria também na época, quando eu fechei a parceria. Porque na verdade na época só saiu o vídeo de André Reine, não estava começando ainda. Aí foi quando saiu as matérias já. Ah, jovem de Mirante fecha parceria com a TNT. Acabou criando uma credibilidade maior também. Uhum. Um respeito maior, porque a TNT é nacional, é mundial, na verdade. Mundial. Em relação, principalmente, a esse universo do esporte e futebol, né, velho? Então, verdade. Hoje a gente vê que eles têm eles dominam uma certa parte nesse lado. Mas em relação principalmente à internet e ao futebol. Eu ia te fazer até uma pergunta, porque ele já realizou muitos sonhos e eu sei que ele vai realizar muitos sonhos. Tem alguém que você já desenha que ainda não lhe respondeu, que você fala assim, pô, velho, eu queria que ele me desse aquele... Tem uns camaradas aí que... Tem vontade, alguém assim, hein? que você é fã, assim, que você... Pô, velho, eu sou fã desse cara. Rapaz, tem um cara que eu queria que chegasse bastante nele, que é Neymar Júnior, né? É o homem. Acho que a maioria dos desenhistas. E também outro cara que joga demais, que eu tenho vontade de entregar em mãos pra ele um quadro, é o R10, hein? Ronaldinho Gaúcho. Isso. Então são pessoas que você admira bastante. Isso. E no Flamengo tem um cara também que eu não posso deixar de citar, que é o Arrascaeta, esse aí. Vai chegar. A galera que tá assistindo aí, que vai assistir, chega lá no arroba do menino, compartilha mais, marca lá. Compartilha aí, galera, postou, vamos ver a história aí. Quem postou o Whindersson mesmo, a galera começou a botar o arroba de Whindersson lá. A galera é uma galera muito ativa, que me ajuda sempre mesmo quando eu posto desenho. Tem hora que o desenho tá legal, não, mas a galera tá lá ajudando, elogiando. Isso é muito massa, principalmente agora, por exemplo, o movimento Luva de Pedreiro, ele demonstrou muito isso. A união que a internet tem. Verdade. Quando a galera abraça, infelizmente a gente não vê isso muito. O brasileiro... A gente tem suas exceções, mas tem muita gente que, principalmente, por exemplo, se duvidar... Não vou colocar como regra, mas é uma grande coisa, geralmente acontece. Existem pessoas mais distantes de você, que nem te conhecem pessoalmente, que te abraçam muito mais do que as pessoas. Inclusive, a galera tá até comentando a respeito dos seus desenhos, de impulsionar isso para chegar. Compartilha isso mais uma vez nas suas redes sociais aí, pra galera marcar você lá nos desenhos do Instagram. Galera, continue marcando aí, que vocês estão me ajudando bastante. Vocês verem aí que realmente vocês me ajudam. E tá chegando na galera famosa lá. E por causa de vocês também. Compartilha o perfil. Compartilha o perfil aí. É o arroba Cléristo Medrado. Isso, né? Receba. Arroba Cléristo Medrado. Vamos compartilhar, galera. E dessa galera que você foi conhecendo, você já chegou a conhecer alguém pessoalmente? Dessa galera aí mais famosa que você fez os desenhos, você chegou a conhecer alguém? Rapaz, conheci um cara aí que me ajudou bastante, tem me ajudado, hein? Juca Canalha. Esse aí é resenha. Engraçado. Ele é resenha demais. Engraçado que a gente descobriu que a gente é parente, né? Coincidência. Aí o cara é humilde demais. Aí depois teve Marcos Antônio também, cara humilde pra caramba. Jogador que tava no Shakhtar, tá no Messi, né? E fui lá pra Salvador, né? Aí chegando lá, tive a ideia. Falei, rapaz, vou dar um pulinho lá na Fonte Nova.
Aí cheguei lá, o segurança Marcão lá, recebeu... Marcão, isso. Recebeu muito bem. Aí Giba, encontrei com Giba, Giba Gol. O velho é um homem. Eu sou torcedor do rival, mas eu preciso dizer que o homem é fera. Não, o cara é diferenciado, não só dentro de campo, mas como fora. O cara recebeu super bem, voltou para buscar uma camisa para mim, já estava saindo. E foi lá buscar a camisa para mim, fiquei feliz demais. Engraçado que quando ele viu o desenho, ele falou, rapaz, esse desenho eu já tinha visto. Só que eu não sabia que foi tu que tinha desenhado, porque também eu lembro que quando a TNT postou, foi o primeiro desenho que eu fiz pra TNT, eu fiz ele vestido de super-herói. Aí eu lembro que ele repostou. Rapaz, top. E aí depois você teve contato com outros jogadores do Bahia? Então, aí na segunda vez eu tentei ir lá, só que acabou que eles... Acabou viajando. Só que eu troquei ideia também com o Germán Conte, ele acabou me dando uma camisa também. Sim. Português, né? É isso. O homem. E aí depois você teve alguma outra experiência assim em relação ao próprio Bahia ou outro time? Então, aí quando eu voltei para minha terra, eu recebi uma notícia lá do Globo Esporte, um convite para fazer uma homenagem para Guto Ferreira. Na hora que eu recebi, eu fiquei feliz demais aquela notícia. O velho Guardiola. É. Pep Guardiola. Aí eu fui e fiz aquela foto pra ele, homenageando pelos 100 jogos pelo Bahia. E ele ficou feliz, até admirou. Isso aqui é desenho? Aí eu fiquei feliz demais, a matéria ficou show mesmo. Tem ela no seu Instagram? Tem sim, tem no Instagram. Pronto, agora lembrando aqui também que eu tenho que agradecer também a TV Sudoeste, que tipo assim, foi a primeira pessoa ali que fez a primeira reportagem ali. E depois disso, acabou vindo mais coisas melhores aí. Abriu as portas, né? O homem tá na mídia, velho. Rapaz, que honra você que tá aqui assistindo. Quero destacar também que a primeira matéria de desenho meu foi do Sudoeste Times, hein? Sudoeste Times. Foi o site lá da região lá, que foi a primeira matéria, que eu lembro que a primeira matéria a galera já compartilhou bastante. Ixi, aí quando foi TV Sudoeste, mais ainda, e quando chegou no Globo Esporte, aí estourou. Aí já foi. Mas depois desse sucesso aí, não tá a cena assediado não, lá na cidade e tal, a mulherada, pô, gosta. O cara do desenho, não, pô. Isso aí não... Ainda não, devagar. Continue nessa pegada aí, negão. Continue, porque... Misericórdia. O negócio com o negócio aí, a fama é um negócio complicado. Eu nunca passei tanto por isso, não, mas um pouquinho que eu tive. E não foi muito, né? Só aquela famazinha ali na quebrada, né? Que na época que eu jogava. Aí, tipo assim, fulano virou jogador, misericórdia. Dinheiro não tinha. Só tinha. Desse jeito. Só tinha a velha Miguel, né? A velha fama. E a gente dava um miguezão, pegava no Negrete, né? Metia a passada. E aí, mas. Eu falei assim, passada de jogador, nem, né? Nem cheguei lá. Imagina se tivesse chegado. É uma viagem, mas isso acontece muito. Quando você. Não sei se você já teve, aproveitando essa experiência ruim, de tipo assim, o seu trabalho começar a crescer. De certo ponto, muitas pessoas estão ali te ajudando, são cúmplices, né? Ajuda você, não, sem interesse algum, mas sempre pode aparecer pessoas que mal intencionadas querendo usar a sua imagem. Ou seu... Tem uma galera, a maioria, geralmente, sempre está ali para me ajudar mesmo. Tipo assim, ajudar ali, independente de que eu vou, sem querer receber nada em troca. Só que tem aquela galera que, às vezes, nem te ajuda tanto, mas meio que fica pedindo ali algumas coisas. Forçando, né? E tal. Aí você percebe logo que não é... Não é, não, não é, não é cumplicidade, aquela, né? Aquela pessoa que está querendo realmente te ver crescer. Só está querendo aproveitar. Quem te viu passar na prova e não te ajudou. Misericórdia. Quando vê você na dentro. Isso aí não é bíblico, não. Largo logo. Rapaz, largaram um comentário aqui. Que aí você vai ter que admitir aqui, velho. Pronto, pode soltar aí. Dizendo que você era o cara que namorava mais gato da escola. Não. Acho que essas informações aí tá. Aí, conta aí. Essas informações aí não tá. Não, não tá, não. Misericórdia, velho. Olha, deixava nem rebote, misericórdia. Breno MS, abraço.
Larguei aqui. Valeu, Brenão. É, você é seu parceiro, né? É, se dá uma eu aí, ó. Parceiro de agora. Joga demais aí, hein? É mesmo? Olha o boleirão aí, viu? Rapaz, mas parceiro de agora. Quando eu vejo assim, resenha assim, já sei que é parceiro, que não aguenta. É. Aí é. Vê o espaço. Irmãozão aí. Mas, enfim, em relação a essa nova vida, você agora, hoje você encara o desenho, essa sua arte de forma muito mais profissional, você tem projetos para o futuro, ou você ainda tipo, tem um outro desejo, um outro objetivo na sua vida e vai levando o desenho como uma arte secundária, alguma coisa que você só gosta de fazer? Então, como eu disse, no começo era só por gostar mesmo. Só que quando eu fui aprimorando, vi que a galera realmente estava gostando, vi muita gente procurando já para fazer em parede, em tela, aí eu comecei já a pensar como trabalho, porque vou juntar algo que eu gosto de fazer e o trabalho que vou precisar também é para a minha vida profissional e tipo aprimorar mais, expandir, jogar em parede, tela, digital. E eu futuramente pretendo sim viver da arte mesmo. Top. Esse é meu trabalho. Top. Eu ia até te fazer uma pergunta. Eu não sei o que você acredita a respeito. Muitas pessoas elas não dão muita. Não dão muito crédito às suas próprias habilidades. Eu falo no sentido de pessoas que acham que certas habilidades não são dons. Como é que você olha isso? Você acredita que Deus te deu algo? Você recebeu de Deus? Foi algo que você conquistou? Como é que você lida com isso em você? Na verdade, eu acredito assim, que Deus ele dá o dom. Tipo assim, só que você também tem que ter aquele esforço para você aperfeiçoar. Não adianta você... Deus te deu o dom e você ficar parado lá. E você não vai evoluir. Deus te deu a ferramenta. Então, você tem que usar essa ferramenta e expandir aquilo ali, entendeu? Top, eu acredito nisso. Top. É aquilo, né? Que o dom que Deus nos dá não é pra gente. É. Pode ser pela gente, mas não pra gente. E também pra honrar o nome dele. Top, top. Bacana. Não, é muito bom a sua fala, porque hoje nós, às vezes, como posso falar? A gente acaba dispersando os nossos dons, os nossos talentos, por falta desse entendimento. Às vezes tem muita gente que tem um dom, às vezes, de desenhar, de cantar, de fazer alguma outra coisa, mas acaba não entendendo isso. Acaba, por exemplo, eu vim do universo do futebol e existe muita gente que todo mundo falava, fulano de tal, tipo, quando é moleque, né, demonstra o talento, ali vai ser craque, ali vai ser jogador. E ao longo do tempo, a infelizmente... A pessoa desdeixa, né? Desleixa e não chega. Aí muita gente fica sem entender. E aí, como você falou, infelizmente, não investiu o seu tempo, não se esforçou para evoluir. Porque às vezes fica muito preso a simplesmente achar que o dom é suficiente. No tempo que eu jogava, chega um tempo que, quando eu já tinha uns 18 para 19 anos... Eu não podia jogar mais por um projeto que eu joguei, então eu me tornei um auxiliar técnico do professor ali, eu acompanhava os treinos, ajudava. E aí tinha alguns meninos que era fora do comum. E a gente sempre falava, não, esse menino aí vai ser craque de bola. E infelizmente o resultado final não foi esse. E ao longo do tempo, alguns eu comecei, depois de um tempo trabalhando ali com eles dia a dia, eu comecei a observar isso. Alguns deixavam muito por conta do talento. Ah, às vezes, naquele meio que você está ali, você é diferenciado. Mas a falta de objetivo de querer chegar e ser um dos melhores faz com que as pessoas fiquem travadas, né? Então, assim, hoje, trazendo para a sua realidade... Você hoje vê muitas outras pessoas falando ou fazendo arte, desenhando. Então, assim, você tem alguma ambição nesse sentido de se tornar o melhor do Brasil? Que eu, particularmente, não vejo nada errado em você ter uma ambição de querer ser Verdade. Muito bom naquilo que você faz. Você não pode ser egoísta, né? Com certeza. Ambicioso. Isso. Quais são os seus desejos, né? Tanto pessoais como profissionais? Você tem desejos... Provavelmente você tem.
Qual é o desejo que, pessoal que você tem assim, de alcançar ou comprar algo? E qual é o seu desejo profissional? Meu maior desejo é um dia tipo, dar uma condição melhor para minha família. Poder ajudar mais meus amigos. Outras pessoas também que precisam. Que às vezes a gente fica até triste porque, tipo, às vezes a gente já ajudou o máximo e fica triste porque quer ajudar mais, mas não tem condições. E é isso. Tipo, eu tenho um maior desejo de poder dar o melhor para minha família. E um desejo também de montar, tipo, uma estrutura bem grande para, tipo, unir aquela galera, tipo, da música, da arte, do artesanato, tipo, unir ali e fazer uma empresa bem grande, tipo, de ensinar, de influenciar a galera para também... Uma escola de arte, isso. Por exemplo, né? Tem um bacana, sonho. Bacana, bacana. Se você hoje pudesse dar um conselho, né? Tem muita gente assistindo a gente e a galera que também curte você é uma galera muito nova, adolescente, jovens e tal. Se você pudesse hoje dar um conselho, uma dica para quem tem sonhos, mas se vê paralisado pelas dificuldades, qual dica que você daria? Qual conselho que você daria assim? Eu daria para a pessoa acreditar mais nela, porque às vezes a gente meio que limita a gente. Eu mesmo já fiz isso, já pensei até em desistir, confesso. Mas a gente tem que acreditar na gente, porque tem muita gente que acredita. Mas se você acreditar mais em você, eu tenho certeza que vai evoluir, vai dar tudo certo. Quando vir a situação difícil, a gente não baixar a cabeça, porque eu já passei muita coisa, já era para mim ter desistido, mas eu não abaixei a cabeça por conta disso, de crítica, de não dar certo. A gente tem que levantar a cabeça, confiar em Deus que vai dar certo e prosseguir no sonho ali. Top. É isso mesmo. É uma frase que eu tenho, acho que já falei aqui nesse episódio já algumas vezes. E cada vez que a gente conversa com uma pessoa diferente aqui, que conta a sua história, eu vejo muito isso. Sabe? Quando a pessoa está vivendo o seu propósito, vivendo aquilo que nasceu para fazer, realmente Deus ele gera os recursos para que as coisas aconteçam. Então, assim, às vezes o desistir é uma coisa até natural, mas a gente acaba vendo coisas sobrenaturais acontecendo. Como diz meu parceiro Alessandro, desistir de desistir. E aí, por exemplo, você tem alguma história específica de algo que aconteceu para você em algum momento, assim, tipo, que você estava pensando em desistir, veio algum pensamento dessa forma, mas aconteceu algo que gerou um combustível, te surpreendeu para você continuar? Então, eu estava já pensando em desistir. Tinha hora que estava, tipo, tinha hora que não dava certo, você achava que não... Se eu começava a pensar que não ia dar certo, não ia ter futuro naquilo. Mas eu comecei a ver que aquilo era diferente. Tipo assim, dificilmente você ia ver em outros lugares. Era algo que era muito raro. Então, dava para você expandir aquilo ali e ser seu trabalho ali de ajudar a família. E quando eu tava já meio desistindo, teve um parceiro meu que fez uma live comigo e me deu um monte de conselho, me incentivou bastante, mas me cobrou pro bem, eu tenho certeza. E ainda tô meio, tipo assim, não tô cumprindo certas coisas ainda, mas... Tá no processo ainda. Tá no processo. Ah, engraçado, tipo, eu comparo muito a minha história com a história de José. Sim. Porque José, tipo, no começo ali, ele passou um processo muito difícil. Foi vendido como escravo, virou escravo e depois foi preso e no final tudo deu certo. Tudo cooperou, isso. Foram dificuldades que foi cooperaram para a vida dele. Foi um processo para no final ele poder ajudar a família dele. Ser honrado, bacana, velho, bacana. E é isso. Acho que é uma excelente referência na Bíblia, justamente para situações como essa, de que, além das coisas cooperarem, né, houve também uma fidelidade ao propósito. Verdade. Ele continuou firme, ele poderia... Poderia cair ali, poderia desistir tudo. Largar tudo. Poderia se vingar dos seus irmãos, mas ele preferiu o quê? Ele preferiu o bem, de ajudar a sua família. Sensacional.
Nós estamos próximos, nós estamos quase perto do nosso momento final. Mas antes a gente queria agradecer desde já todos que estão aí presentes na live, uma galera massa aí. Quero agradecer essa galera aí que me acompanhou. Tá falando demais aqui, vou até dar uma olhada aqui, misericórdia. Dá uma olhada aí. Galera, se tiver coisa para contar, experiências que alguém já teve com o Clérigo. Desculpa aí, galera, que eu tô meio nervoso, mas... Alguma pergunta, pode lançar aí. Mas antes a gente quer... Só lembrar, galera, se inscreva no nosso canal, dá essa força pra gente. Ajuda a galera aí, que é uma galera top. Compartilha essa ideia aí, nós queremos contar histórias... Histórias que inspiram. E antes a gente quer agradecer a Flechas MH. Vocês podem estar seguindo os caras no Instagram. Esse vídeo, essa imagem que vocês estão vendo aí, é por conta deles. Os caras são profissionais. Cara, é de segue alto nível, eles lá no Instagram. E também a gente quer agradecer também aqui a parceria da FAEL. Positivo. São todas as quartas-feiras, nós estamos sempre produzindo esses conteúdos maravilhosos para vocês, essas entrevistas. E a FAEL é o nosso parceiro. E como a gente está falando aqui de talento, você tem o seu talento, eu tenho o meu talento, nós. E é muito bom, como o Clérigo falou, você investir, além do esforço, do tempo, você investir recursos também naquilo que você deseja fazer, no seu talento, naquele seu sonho. E você que quer investir na sua educação, no seu futuro profissional, a Unifael, a primeira universidade, faculdade, no caso que agora se tornou centro universitário, é a EAD do Brasil, tem diversos cursos para você que quer investir no seu futuro. Então, você que é de Vitória da Conquista, ou você que é da região, porque como é a EAD, você tem essa facilidade de um ensino digital, entra lá em contato no arroba Unifael Vitória da Conquista e o pessoal vai estar tirando todas as suas dúvidas, passando todas as opções, se você tiver dúvida de alguma área, perguntar, precisar de uma consultoria, o pessoal vai estar passando todas as informações para você. Unifael Vitória da Conquista. Tamo junto. Um dos comentários aqui, muito bom, Leilane Santos, falou aqui, meu filho Nathan Luke se inspira em você, Clariston. Esse aí tem talento, hein? É mesmo? Tem talento. Rapaz, esse aí é diferenciado. Participei lá de um concurso de desenho, fui jurado. E ele se destacou, hein? Ganhou o primeiro lugar. Tenho certeza que vai surgir um aí também. Mirante também? Aí. Mirante também. Ixi, Mirante. Mirante está no cenário, vai ser. Esqueça. Cenário nacional, Mirante. Hoje você se tornou uma referência para muitos meninos, né? E até jovens e adultos, porque o talento consegue fazer isso, né? O talento faz com que. O seu talento não direcione a idade especificamente. Verdade. Né? Então, assim, você pensa em... Você falou de projetos que você imagina, de ter um centro, ter um local em relação à arte, mas você já tem algum projeto em mente de ensinar isso para outras pessoas? Você tem feito isso? Como é que tem sido essa área? Então, eu estou com um projeto aí de tipo, fazer um curso para adquirir uma técnica para ensinar um método. Porque eu sei desenhar, mas eu não sei passar para a pessoa ali o que eu estou fazendo, entendeu? Porque tem muita criança que pede, me dá uma dica, só que às vezes eu falo que eu vou dar dica de quê? Eu não, tipo assim, eu faço desenho, só que eu não entendo o método ali para explicar para a pessoa. Entendi. Eu quero se especializar nisso. Especializar, aí. Fazer um curso para, pelo menos, aprender um método ali para ajudar as pessoas. Entendi. E meio que virar meu trabalho ali também, dar aula. Lógico, até nas redes sociais, isso. Né? No, ter curso. Dar um movimentado online, que é uma ferramenta também. Poderosa hoje em dia. Sim, né? Com certeza. Você já observou, hoje olhando as suas artes, né? Os seus desenhos, e de outras pessoas, você observa alguma diferença? Porque, assim, muita gente se fala em uma das coisas que valorizam mais o artista é a característica. Tipo, muita gente se fala de Fortinari, Van Gogh, vários outros artistas, né? ao longo da nossa história, e muita gente fala sobre características específicas na forma de fazer, de desenhar, forma de comunicar. Você acredita que você hoje já tem algo que você faz, você percebe diferença entre outros desenhos que você vê, tipo, algo seu, sua identidade nos seus desenhos? Já vejo diferença, sim. Já percebi muita mudança já nos desenhos que eu fiz. Tem alguma coisa específica assim que você notou? Tipo... Fora a assinatura, né? Mas
alguma coisa específica assim que você foca na hora do desenho? Você tem algum foco na hora? Então, antigamente eu fazia os desenhos, aí tipo, eu já achava legal, achava que tava da hora. Aí hoje em dia, como eu dei uma evoluída, parece que a gente começa a enxergar mais. Parece que coloca uma lente maior no olho. A gente começa a perceber pequenos defeitos que a gente não via antigamente. E isso acabou aprimorando mais por conta dessa análise da comparação do antes e depois. Aí tem hora que eu vou, faço a mesma pessoa para ver como ficou. Aí eu falo, rapaz... Agora, essa pergunta, você não precisa ser professor para me responder. O desenho, quando você faz uma caricatura e tal, de um, você já fez aí de Whindersson Nunes, de outros artistas, você começa o desenho pela parte das roupas, do vestuário do personagem, ou você começa pelos cabelos, pela face? Como é que... Rapaz, eu sou muito versátil nessa parte. Aí o cara não tem um método... Tipo, tem hora que eu começo pelo olho, tem hora que já é pela boca, pelo nariz... Aí tem desenho que, tipo, quando tem as taças mesmo, rapaz, eu falo, rapaz, essa taça é muito trabalhosa, se eu deixar ela por último, vai ficar feio. Aí eu já adianto logo a taça, já... Top. Aí tem hora que eu já começo pelo cabelo, que o cabelo também é uma dificuldade que eu tenho pra fazer cabelo. E você acha uma das partes mais difíceis? É, parte difícil. Tem uma galera também que às vezes me cobra que eu não faço mulher por conta que dá mais trabalho que eu homem. Tem muito cabelo. Top. Porque não é nem porque eu não quero fazer, porque às vezes... A mulherada dá umas luzes aí, fica meio difícil. Mas você já desenhou alguma mulher? Já desenhei artista, algumas mulheres assim? Como Marta, desenhei algumas Virgínia junto com Zé Felipe, Tatá com o Conselho. Top, top, top. Mas esse desenho de Virgínia e Zé Felipe é muito bem feito. É top demais. Sensacional. Nós estamos chegando no nosso momento 077. Esse momento é muito especial. A gente sempre tem esse bate-bola com o nosso entrevistado. Justamente porque a gente consegue dar um resumo um pouco assim na sua história, na sua trajetória. E a gente vai fazer uma pergunta para você e você pode responder com uma frase. E a primeira pergunta que eu gostaria de fazer para você é se você pudesse, se você tivesse a oportunidade de mudar algo em sua vida, você mudaria em relação à sua trajetória? Mudaria em relação à sua história? Eu mudaria. O que, por exemplo? Eu tiraria mais um medo. De achar o que as pessoas iam achar se eu errasse, eu tiraria esse medo. Essa timidez que eu tinha antigamente, que isso me atrapalhou bastante. E um conselho que você pudesse dar para você lá no povoado, quando ainda você era bem pequeno, se você pudesse dar um conselho para você, o que, que você falaria? Eu falaria que essa timidez que ele tava, que atrapalhou muito ele, ia adiantar mais o processo dele. Porque hoje ainda estou em processo, ainda... Fico um pouco nervoso em certas entrevistas, mas eu estou em processo de mudança e estou querendo aperfeiçoar nisso. Top, eu daria esse conselho. Com certeza vai. Deixar esse medo de lado. Com certeza. E ter mais coragem. Top, com certeza vai. E as redes sociais também tá lhe ajudando. Você costuma aparecer bastante em stories? Isso aí que estou precisando dar uma evoluída aí. Eu acho que isso a galera vai me soltar, né? Eu vou me soltar. Mas esse podcast aqui já me ajudou a me soltar demais. Depois desse podcast, eu acho que vai decolar. Já foi. E agora eu queria... Eu vou falar algumas palavras para você. Pronto. E, se possível, com uma palavra, você responda o que significa para você. A primeira palavra é desenho. O que significa isso para você? O que representa desenho ou desenhar para você? Desenhar para mim acho que é amor. Amor. Porque é algo que, às vezes, a gente está com um problema, aí tem hora que eu pego o lápis e já começo a esquecer daquele problema, já começo a focar, parece que eu já estou em outro mundo ali, já estou vivenciando aquela foto ali. É muita emoção ali na hora de desenhar. Amor, amor, bacana. Família para você? A família para mim é tudo. É a base. É meus amigos próximos ali que tá sempre me incentivando. Sei que tem muita gente que me incentiva, mas a família é diferenciada. É bem presente, né? É bem presente. Top, tudo. Mirante para você? Ah, Mirante é a terra que eu amo demais. É uma terra que, tipo... Porque tem muita gente que
às vezes não tem aquele apoio na sua cidade ali. Tenho que agradecer os mirantenses, são gente boa demais, me ajuda demais. Uma galera boa mesmo, que é acolhedora mesmo, que me ajuda bastante. Top, top, top. E para finalizar, para você, Deus? Ah, Deus é... não tem nem palavras, mano. Que é algo surreal na nossa vida. Ele é tudo. É família, é amigo verdadeiro. É a pessoa que você pode contar tudo. Porque tem coisa que você... por mais que é sua família, mas tem coisa que você não consegue contar. Já para Deus, você conta tudo. Seus segredos, seus sonhos, não tem medo de nada. Deus é tudo. Sensacional. Top demais. De forma papo excelente, top, confera. Quero agradecer também o convite de vocês. Desejo que o podcast de vocês faça mais sucesso que está fazendo. E amém, aparece lá pra gente trocar mais ideia lá. Pronto, esse alô Mirante, estamos chegando na Melancieira. Segura que o homem vai chegar. Salve, salve. Pensou em gravar um podcast lá? Pô, lá no Mirante. Tem a Natal do minha homem. Minha produção vai ter que dar os pulos aí, viu? Alô, não, a produção tá viajando bastante agora, né? Não, os homens estão estourados, esqueça tudo. Chegou a mensagem ontem, os homens falaram, tu vai viajar agora, viu? Esqueça, os homens agora tá em outro patamar. Tá... tá em outro patamar. Mas, a princípio, quero agradecer muito a sua disponibilidade de ter se deslocado até aqui, para ter participado desse episódio. Tá brilhantando muito mais o nosso podcast. É muito também. Bom receber um grande talento aqui da nossa região. Como eu sempre falo, a nossa ideia é essa, trazer pessoas da nossa região, seja Vitória da Conquista, cidades circunvizinhas, daqui da região sudoeste, pessoas talentosas, pessoas que a gente... que tem histórias que a gente sabe que vai inspirar. Então, assim, você mesmo com pouca idade, mas é uma pessoa que está inspirando muitas pessoas através da sua arte, daquilo que você sabe fazer, do dom que Deus te deu. Está abençoando muitas vidas, como você falou, o desenho vai muito mais do que muito além do que somente desenhar, né? Então, assim, que essa arte possa te conduzir para muitos lugares na sua vida, que você possa alcançar muitas coisas e chegar em lugares como você já tem alcançado e chegado através da sua arte, e que o Senhor possa continuar abençoando esse ministério que eu vejo ministério através da sua vida. Top, top. Tamo juntão, hein? Gratidão, juntão. Gratidão mais uma vez, gratidão a você, seu pai, né? Seu primo, sua família que está acompanhando, todo mundo que está acompanhando até agora. Agradecer novamente aí o pessoal aí que ficou até o final aí acompanhando a gente. Pô, galera parceira mesmo. Galera, faltou eu divulgar mais um pouquinho aí. Sacudiu esse chat hoje aqui, viu, velho? E acabou que eu não acabei divulgando não, que meu celular deu uma descarregadazinha, mas... Não, mas a galera agora vai compartilhar. Eu vou pedir, YouTube. Vou aproveitar que vocês estão em alta aí, velho. Chega lá no @077podcast, 0 por extenso, 77 numeral podcast. Chega lá na... publicação que a gente colocou hoje de Clérice. Comenta lá como é que foi o episódio pra você. O que você achou lá? O que você achou? O que eu preciso melhorar aí? E marque Neymar. Marque o homem aí. É o sonho do homem, hein? Marca o R10 aí também. Arrascaeta. Marca que a gente vai chegar lá. Vamos fazer zoada aí online. E obrigado muito pela sua audiência. Se inscreva no pessoal. Canal 077 Podcast. Acompanha esses caras aí, que esses caras é monstro, hein? Tamo junto. Valeu, pai. Valeu.